Era uma vez uma floresta enorme, com árvores enormes, altas e muitos animais de todos os tipos e tamanhos. Tinha girafa, tinha tartaruga, leão, macaco, leopardo, cachorro. E nessa floresta, o macaco era o animal mais prosa, mais bonito. Ele se achava muito, mas muito lindo. Mas ele também tinha razão, porque ele tinha uma barba bonita, era forte, bem parrudo e vivia lá em cima, no alto dos galhos, dizendo, gritando bem alto: "Eu sou o cara, eu sou o bicho mais forte da floresta, eu sou o animal mais rápido da floresta, tão rápido que o leopardo nunca vai me pegar. Sou rápido, sou rápido, sou rápido." E ficava lá em cima, né? Ele de repente olhou e viu uma poeira levantando. Era um cachorro correndo. Ele na mesma hora: "Ô, cachorro, cachorro, cachorro!" Cachorro que vinha, né, correndo, olhou para cima cansado. "Macaco, tudo bem, cachorro. Quero te fazer uma proposta. Vamos fazer uma corrida para ver quem chega mais rápido naquele baobá lá embaixo. Que você acha?" O cachorro pensou, pensou. "Macaco, eu topo a corrida." A notícia correu logo e a bicharada toda se reuniu para organizar uma torcida. A torcida do cachorro e a torcida do macaco. E a torcida cantava assim: "É o cachorro! É o macaco! Atenção, atenção!" Sabe quem vai dar a partida? Dona Tartaruga. E Dona Tartaruga veio chegando devagarzinho. "Atenção, macaco no galho e cachorro no chão. Vamos lá. É um, é dois, é três e é..." Já o macaco no galho pulava, no galho pulava no cipó, e o cachorro lá embaixo levantando poeira. E corria um cachorro e um macaco também lá em cima, de galho em galho. E Dona Tartaruga gritou: "Parou! Atenção, atenção! Deu empate! O cachorro é mais rápido no chão e o macaco no galho." Aí a torcida: O macaco desceu. "Eu sou mais rápido, eu sou mais rápido, o animal mais rápido dessa floresta, tão rápido que o leopardo nunca vai me pegar. Sou rápido, sou rápido, sou rápido. Mais uma vez, vamos tirar a prova. Topa, cachorro, a corrida agora é aqui embaixo, eu e você." O cachorro, tadinho, estava cansado, ofegante, mas concordou. E mais uma vez, Dona Tartaruga: "Vamos dar a partida. E é um, e é dois, de repente, pé ante pé, quem estava vendo e ouvindo tudo
O leopardo foi um corre-corre, a bicharada sumiu. Corre cachorro, corre macaco, foi um corre-corre, um corre, um ai, ui, um vai e vem. O cachorro sumiu, desapareceu e o leopardo pegou o macaco que gritava: socorro, me solta, me solta! Deu pulo, deu pernada, deu rabo de arraia e conseguiu subir. Lá embaixo, o macaco em cima da árvore e lá embaixo o leopardo. Macaco, macaco, você no galho é desembaraçado, mas no chão é desengonçado. Macaco no galho é desembaraçado, macaco no chão é desengonçado. Macaco no galho é desembaraçado, macaco no chão é desengonçado. Cuidado, macaco, com o leopardo, não desça no chão, não tem campeão. Macaco no galho é desembaraçado, macaco no chão é desengonçado. Macaco no galho é desembaraçado, macaco no chão é desengonçado. Cuidado, macaco, com o leopardo, não desça no chão, não tem campeão. A história do sapinho que tremia é um conto de tradição oral africana. Aconteceu assim: uma pequena lagoa com muitos sapos, e entre esses sapos tinha um sapinho que ele era muito preocupado, que todos os dias vinha à tarde uma cobra enorme para comer sapo. Lógico, ali estava cheio do que ela gostava. Mas era aquela confusão, porque ela conseguia pegar quase todos, porque eles se embaralhavam para fazer a correria, não sabia o que fazer, tanto temor. E o capim estava sentado lá, chorando, chorando, tremendo, tremendo. Não era de frio, era de medo. Aí do alto, lá de uma árvore, a coruja sempre, ela está sempre focando, sempre procurando saber mais, espiava o sapinho. Aí naquele dia ela ficou com pena e falou: ah, sapinho, o que que há contigo? Conta para mim, meu filho, por que que você chora, chora e treme tanto, tanto? Aí o sapinho: mas o que que eu posso fazer? Eu sou pequeno, eu tenho um medo enorme dessa cobra que vem sempre nos comer. Então não sei o que fazer mais. Eu já tentei muita maneira de fuga, mas não adianta. Ela dá aqueles botes dela e me engole a gente, minha família toda, meus amigos, meus primos, está tudo acabando. Ela falou: olha, sapinho, eu vou fazer uma coisa para você. Eu também não sei te dizer o que fazer, mas tem um sábio que percorre toda essa área e ele costuma passar muito por aqui. Procura ele, é um andarilho, você vai encontrá-lo. Sapinho enxugou as lágrimas, agradeceu: muito obrigado, coruja. Eu já vou, já vou, já vou. Saiu atrás procurando e encontrou andarilho lá sentado embaixo de uma árvore com aquele pauzinho dele de bengalas, pensando, pensando. Aí ele chegou: seu sábio, seu sábio. O sábio olhou para ele: eu preciso muito, muito, muito que me ajude, porque a minha família toda está morrendo por causa de uma cobra enorme que invade a lagoa e ninguém consegue escapar. E eu estou muito preocupado, nós vamos acabar, vai terminar toda a minha família. Aí, o que que eu faço? O que que eu faço? Me ajude, sábio. O sábio levantou e falou para ele: você tem que aprender a enfrentar o perigo. Nunca fuja do inimigo. Fique ali em frente ao perigo. É só isso. É só isso, é só isso. Obrigado, grande sábio. Lá foi ele embora. À tardinha, ele lá se preocupando, pensando, pensando, pensando. Daqui a pouco a gritaria: olha a cobra, olha a cobra, olha a cobra. Essa parada correndo, pulando, um empurrando o outro. Todo mundo queria um cantinho, ninguém conseguia nada. E a cobra ria e abria o seu bocão e mergulhava atrás do sapinho. Quando ela ia naquela correria, ela dá de cara com um sapinho parado assim, em frente dela, assim, uma planta, e ele parado, olhando firme para ela. Aí ela afogou: meu Deus, o que é isso? Pensou a cobra. O que é isso? Essa coisa pequenininha, esse sapinho insignificante, está me encarando? Ele está olhando para mim? Alguma coisa tem aí. O que será?
Enquanto ela pensava, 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 o sapinho olhou um lugar bom, pulou, fugiu, ficou de lá. Ah, salvou-se da cobra. Aí a cobra ficou olhando para um lado e para o outro, muito envergonhada, porque aquele tempo que ela ficou pensando, era isso que o sábio queria dizer para ele: encara, encara que vai ter saída. Aquele tempo que ela ficou pensando, foi o tempo que ele precisou para encontrar realmente um canto que ele pudesse se esconder. E deu tempo para que todos os outros também pudessem fugir. Aí a cobra, quando olhou aquilo vazio, o sapinho rindo, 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 fazendo cara, todo mundo crac, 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 aquele couro aplaudindo o sapinho, a cobra pensou: eu não vou mais vir aqui. Enroscou, se enroscou, saltou, sumiu no meio da mata e nunca mais viu, ninguém viu lá naquela lagoa. Então, todos agradecidos, cantaram a música do sapinho. O sapinho tremia, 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 tremia de medo. Agora não treme, não treme, não treme, não treme mais. O sapinho tremia, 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 tremia de medo. Agora não treme, não treme, não treme, não treme mais. Ficou forte, enfrentou o perigo e saiu vencedor. Agora não treme, não treme, não treme, não treme mais. Láyé àtijọ́, èèyàn ń mú kọ́pọ̀ nílùú, èsì jíjẹ, èsì mímu, ebi sì tún pa àwọn aráàlú, ebi ti lu ọ̀pọ̀lọpọ̀ ẹlòmíì pa. Ajá àti ìjàpá wọ́n sì ní ṣe ọ̀rẹ́. Kí ìjàpá bá ti délé ajá, ó ní gbogbo wọn ọmọ rẹ̀ ní ọmọdé yọ, ni wọ́n mi dán padà. Ìwọ ọ̀rẹ́ wọn, kàdígbò ṣe ń ṣe, ìwọ àti wọn ọmọ rẹ̀ ẹ̀rù ẹ̀gbẹ́. Ibi ti fẹ́ pa òun àti ìwọn ọmọ tòun kú pátápátá. Kàrí bá ti ṣe máa ṣe síbẹ̀, wọ́n fún un ní ọ̀nà gbà kó fẹ́ jẹun. Ní òun dáko sù láì mọ̀ pé oko olè yẹmírì. Yọ̀dà ikọ́ bá di ọrún lónìí, ọrún jà òní, yóò wá mú ọ̀rẹ́ òun lọ. Ọdún di ọrún jà, wúwẹ̀ péjọ́ mẹ́rin, náà pè lọ́rún jà òun ẹ̀yìn ọmọ kéékèèké, ọrún náà pè lọ́rún jà. Ìjọ́mẹ̀rún. Ètùmú lọ, ọba tún fi ọrún jà mí ìkún ìjọ́mẹ̀rún mí le. Ló bá ti wá gbà pé wà mú ọ̀rẹ́ mu lọ. Èwì sí ọ̀rẹ́ bí oko lè ní o, yóò lè gbẹ̀sù ló wí. Ajá ajá o ràn mí lẹ́rù. Ṣé ìpele fèrè ṣe? Bó o bá ràn mí lẹ́rù, máa ké sólógo. Ṣé ìpele fèrè ṣe? Bó lóko dé o, máa mú ọdẹ. Ṣé ìpele fèrè ṣe? Ajá àdáhùn ajá bá sá lọ tiẹ̀. Bá gbé sùgbọ́ ẹ̀ ọ̀dà gbé pamọ́. Ibi ìjàpá tí ń kó hàgà, kó ń kó hàgà, kó ń kó hàgà, olóògbé ló kó bá mu. Àwé kàrígbó ti ṣe ikọ́ dàbọ̀ ọkọ́ gbà. Iyì ajá lórí òní iṣu lóko. Kí òun lọ́la gba iṣu. Torí mímú tí ìyàmú ìlú kàn ní jẹ́ ni ọ̀rẹ́ òun ṣe ní. Ẹ bá mu òdìlé ọba. Lákàlà pé ajá kó mu lọ wá. Bájá tí ń wo wọn làrí ọba àmẹ́mẹ́sí ọba bọ̀ wọn dògarí rẹ̀ fún wàhálà débà wọn. Lọ́ba mú ẹni méjì, ọba dì sẹ́run, ọba dáná kí ìyàwó wọn lọ́sọ̀ wo, lọ́mí gbọ̀ pé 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 pé. Yẹn bá láwọ tìpátì kúùkù, wọn dògarí ọba, yẹn bá mú di ààfin. Kàrígbó ṣeṣe kọ́ ga jísù, kó tún fi mú ìjàpá lọ. Yí òun nílá bi ti bí ìjọ́mẹ̀wá ló mọ̀ ti gbádùn. Tí ara òun yà yóò jẹ jáde síta, ẹni ó dì sẹ́run ló bá pe. Ìwọ ajá ń gbọ́ pí lọ́sẹ̀lẹ̀ ìjàpá ti kọ́kọ́ tó jọ́ bí ajá ló mú òrókò. Òun lórí òǹgbẹ sùkú náà làgbà gba iṣu. Ó sì wá sọ wàpò náà. Ó mọ̀ pé iṣu oníṣu ló dì. Ajá ló parọ́ mọ́ mi o. Yẹn bá kí ìjàpá mọ́lẹ̀, yẹn bá tojú ẹ̀ kí ìdàbọ̀ lójú, yẹn bá tẹ̀lé ẹ̀, yẹn bá fà yọ, yẹn bá sà pa. Ẹ̀yin ọmọ kékèké, ìtàn ẹ̀kọ́ wa wípé kámọ̀sí kí ni o? Kámọ̀sí kí ni? Kámọ̀sí ṣe kí?
Gosto de poesia. Ela tem gosto de festa, tem cheiro de esperança, tem abraço que liberta. Gosto de poesia. Com ela brinco, com as palavras, invento imagens, sentimentos, ritmos sem fim. Posso brincar só, posso brincar assim, lendo em voz baixa ou alta, de forma individual ou com os amigos, fazendo um animado jogral. Gosto de poesia, nos livros, nas plataformas, gosto de ler e escrever poemas, rimando todas as formas.